Hi girls, hi boys. Hoje a gente vai fazer mais um vídeo de comendo comida 24 horas. Que cara, Alicia? Isso que vamos descobrir agora. Então solta a vinheta! Tinha macinado, estava andando e foi atropelado. Pudim manchado. Gente, deu pra ver que o Olê tá doida, né? Mas bora pro vídeo. Gente, então, primeiro eu vou começar procurando alguma coisa pra comer, né? Gente, primeiro vamos procurar alguma coisa. A minha mãe que vai escolher a cor. Qual cor que eu vou comer, mãe? Roxo. Roxo. Olha, da cor da minha camiseta. Então, bora lá. Gente, parte 2.